Olá, olá você, meu telespectador, me encontro aqui na Expo Minas, durante o 33º Congresso da Associação Mineira de Municípios, que tem à frente o nosso Antônio Júlio, que a gente conhece outros carnavais na Assembleia, com a sua atuação brilhante como presidente da Casa, e hoje, nessa responsabilidade aqui perante toda uma expectativa em ano de eleição de vereadores, de prefeitos que marcam presença nesse Congresso. E para tal, há um tema que vocês colocam aqui como uma bandeira para ser discutida em painéis, independente de medalhas que também vão ser otorgadas aqui àqueles que contribuem para o nosso Estado. Né? É importante. Esse é o 33º Congresso Mineiro. É o maior congresso municipalista do Brasil. Uhum. E esse ano nós temos uma presença recorde, nós temos vários painéis, né? Nós temos 9 salas presentes, fora o auditório grande. Então, nós estamos esperando aqui mais de 5 mil pessoas. Que isso? Tem umas 450 prefeitos inscritos, confirmados, vereadores, que tem um congresso também de vereadores. Então, vai ser um grande evento onde nós vamos discutir a questão política. Uhum. Porque eu acho que o congresso, ele tem que ter esse lado político das coisas. Porque a crise que nós estamos vivendo hoje é uma crise política. Uhum. Então, eu acho que é o momento da classe política, os vereadores, o município, ter essa oportunidade de fazer essa discussão. Responsabilidade fiscal, como hoje é um tema nacional, obviamente passa aqui, inclusive, pelo tema do Congresso, né? Olha, a lei de responsabilidade fiscal foi uma lei que veio para resolver vários problemas de gestão municipal. Uma lei boa, mas só que ela é inflexível. Uhum. Ela não previa, no seu bojo da lei de responsabilidade fiscal, as dificuldades financeiras que os estados e os municípios estão passando. Uhum. Nós tivemos uma queda de arrecadação em alguns municípios de mais de 35%. Uhum. E um aumento da despesa de, no mínimo, 20%. Nessa conta não fecha. Então, nós queremos conversar com os órgãos de controle externo para que eles possam flexibilizar a prestação de contas. Não é mudar a lei. Uhum. Porque muita gente compra, quer mudar a lei para poder voltar a ter... Isso vale a nível estadual ou federal, presidente? Olha, nós estamos cuidando do nosso município. Uhum. Né? O Tribunal de Contas pode determinar normas, é um requisito para poder amenizar. Porque eu tenho dado um exemplo. Você está aí com 50%, 52% de gasto, que a lei de responsabilidade fiscal manda, com o pessoal, em cima de uma arrecadação de 100%. E aí você está mantendo o quadro pessoal, pagando 52%. Só que a arrecadação que era 100%, que você tenta. A Associação Mineira é uma caixa de ressonância de reclames, independente do belo trabalho de vocês, que hoje tem aí o reconhecimento em índice de pesquisa como em direcionamento ao bem comum de todos os prefeitos, vereadores. Mas qual é o maior reclame hoje dos prefeitos, sobretudo? Reclama. Chororô. Chororô é falta de recurso. É falta de recurso. A situação é crítica, presidente? Porque isso é uma coisa natural. Porque como a economia parou, a indústria parou, o comércio parou, as pessoas não estão pagando mais impostos. Uhum. Se não paga mais impostos, nós não temos a repartição do recurso. Né? Uhum. Então esse é o grande problema. Que essa grande discussão que nós temos, eu estou na vida pública há 30 anos, mas há uns 25 anos para cá, sempre essa discussão, é fazer a discussão do Pacto Federativo. Uhum. Porque a discussão do Pacto Federativo é justamente rediscutir a repatriação ou a repartição dos recursos junto aos municípios. Então a reclamação é única, né? É falta de dinheiro. Bem, e passa aí pelo Congresso, né? Olha, todas as nossas dificuldades, elas estão paradas no Congresso Nacional. Há muito tempo. A crise é política. Uhum. Se o Congresso Nacional não atender os reclames municipalistas, as nossas dificuldades municipalistas, nós vamos continuar chorando e passando dificuldades. A gente espera que esse momento de crise sirva de exemplo para que o Congresso Nacional possa rever seu posicionamento e votar as matérias de interesse dos municípios. Para finalizar, temos uma medalha, tem mérito, né? Gente que sobrevive e dá exemplo aí de que não pode parar de pedalar aí na crise, pelo contrário, né? É a medalha do mérito municipalista. Olha, é uma forma que a gente tem de prestigiar as pessoas importantes, né? Pessoas que, de alguma forma, um pouco menos, um pouco mais, mas que representam a nossa luta municipalista. Tá. Esse é o reconhecimento da Associação Mineira de Municípios. São vários... Nós somos 19 homenageados e são pessoas que realmente fizeram alguma coisa para o movimento municipalista. Ok, parabéns aí pela essa feira que acontece com o comitante aqui. Obrigado. Deputado, aqui representando a presidência da nossa Assembleia Legislativa,
casa que eu tive muito orgulho de participar, como meu pai também, colega, bons tempos da UDN e do PSD. Mas aqui a discussão é a mesma. É a caixa de ressonância que a Assembleia, você que tem origem na nossa Barbacena, como a Barbacena hoje, existe uma bandeira em comum. Qual é a bandeira dos prefeitos? O que, que os deputados têm feito? O que, que a Assembleia tem feito para que essa ressonância vá de encontro exatamente aos interesses dos prefeitos, vereadores presentes aqui hoje? A Assembleia sempre foi parceira da MM. A Assembleia, como você bem disse, é a caixa de ressonância da vontade do povo, de todos os municípios. E não podia ser diferente essa parceria da Assembleia com a Associação dos Mineiros dos Municípios. Nós estamos vivendo hoje um momento muito grave, sobretudo do aspecto econômico. As prefeituras todas estão vivendo muita dificuldade. É preciso que o governo federal tenha em mente que nos últimos anos delegou aos municípios um conjunto grande de obrigações, mas não transferiu para eles os recursos para poder cumprir essas obrigações. Daí a necessidade desse pacto federativo, é preciso rever as contas públicas, é preciso valorizar os municípios. Hoje o que se vê são os prefeitos todos vivendo sérias dificuldades e a Assembleia é sempre sua parceira e é por isso que estamos aqui, para fazer ecoar a voz dos prefeitos nessa situação de penúria que hoje eles se encontram. Bem, prefeito, nessas rodas de boa conversa aqui hoje, tem uma palavra de ordem. Uma que você ouve e outra que você fala. Que palavra de ordem é essa? Nesse momento de crise econômica seríssima, como o país nunca teve, com queda brutal na arrecadação dos municípios, temos um fator grave, agravado pela crise esse ano, que é o último ano de mandato, né, de prefeitos, que é o fechamento das contas, o balanço que será enviado aos tribunais de contas de acordo com a determinação prevista na lei de responsabilidade fiscal, que o prefeito não pode deixar determinadas contas a pagar para o próximo mandato sem previsão no caixa. A dificuldade é que o artigo 42 da lei de responsabilidade fiscal não é muito claro em relação ao que são restos a pagar. Né? Se são determinados empenhos não processados, processados, se são só os liquidados. Então, cada tribunal de contas interpreta de uma maneira diferente. Então, nós, prefeitos, discutimos com os tribunais de contas, discutimos com o governo federal e, através da Frente Nacional de Prefeitos, vamos defendeu uma mudança na lei do Congresso ainda esse ano, tornando mais claro esse artigo 42 da LRF. Nosso presidente Antônio Júlio, quando reúne aqui mais de 5 mil políticos entre prefeitos e vereadores, ele vem trazer também o que? Um direcionamento, um norte para esse pleito? Certamente, nós precisamos do apoio dos deputados, dos senadores, para essa demanda, uma demanda séria, porque o prefeito entrega suas contas ao Tribunal de Contas e pode ficar vários anos numa insegurança jurídica muito grande, que pode, inclusive, pela rejeição das suas contas, tornar o prefeito inelegível, além de sofrer outras penalidades. Então, ao esclarecer melhor, debate salutar, antes do fechamento das contas, todos saem ganhando com isso, inclusive os próprios tribunais de contas, que terão menos dificuldade em julgar as contas dos prefeitos. Atenção aposentados e pensionistas do INSS. Veja 5 ótimas razões para ter um BMG Card. 1. Sem consulta ao SPC e Serasa. 2. Menos da metade dos juros dos cartões convencionais. 3. Você pode fazer compras e saque. 4. Anuidade grátis. E agora? 5. 5% a mais de margem do cartão de crédito consignado. Cartão de crédito consignado BMG Card. Peça já o seu. Ligue 0800-723-3100 ou vá ao correspondente BMG mais próximo.
Bem, o programa volta aqui da Expo Minas, quando o 33º Congresso Mineiro de Municípios, eu estou aqui com o meu amigo Antônio Fabrício, presidente da OAB. Vocês, digo OAB, junto com a Associação Mineira de Municípios, têm pautas em comum, né? E é uma convergência do desenvolvimento do próprio Estado e do querer bem da própria população, é isso? Exatamente, Paulo. Nós hoje é o melhor, estamos, né? Exato. Nós estamos hoje com 228 subseções da OAB, estamos no Estado inteiro, estamos caminhando com a Associação dos Municípios Mineiros, estamos aqui hoje com a Comissão de Direito Municipal, discutindo direito eleitoral, discutindo a questão dos municípios com os prefeitos, realizando seminário em todo o Estado junto com a AMM. E são pautas comuns para o melhor desenvolvimento, como você disse. O debate é salutar aqui hoje. Mais salutar possível para o engrandecimento dos municípios, para o fortalecimento dos municípios e para o fortalecimento do cidadão. Presidente, parcerias na ordem do dia, FIENG e Associação Mineira de Municípios? Ah, não tenha dúvida. A importância das prefeituras, né, e aquilo que a FIENG pode ajudar, que é justamente a escola móvel, né, que nós temos levado no interior de Minas, principalmente, junto com os prefeitos, e a escola móvel leva e resolve um problema de ofício, quando ela ensina para as pessoas, sem fazer maiores exigências, coisas que são necessárias em toda a cidade, que é a profissão de pedreiro, carpinteiro, costureiras, né, e cuidadores. Então tem uma série de atividades profissionais que dão renda e que a gente faz junto com os prefeitos e colocamos com isso a cidade numa condição melhor e a grande maioria das pessoas fica empregada no próprio município. Bem, isso dá uma perspectiva no momento de crise, sobretudo hoje, uma perspectiva para aquele que está alocado no interior do Estado e que está sentindo os efeitos da desaceleração da economia. A grande realidade é a seguinte: você tem a desaceleração, você tem o desemprego, mas mesmo assim falta gente, é um negócio que não dá para entender, porque falta justamente gente capacitada. Então, com essa escola móvel, a gente consegue fazer o primeiro nível de capacitação, melhora o nível das pessoas e, naturalmente, no dia a dia das cidades, há necessidade desse tipo de mão de obra.